E aí, mano? E aí? Tá lavando o carro, é? Não. Tô regando aqui pra ver se cresce e vira um trem. Mano, nunca mais eu comi beira de estrada. Também, quem mandou tu comer um pratão de feijoada? É que tava com a cara tão boa. Com licença, opa. Vocês vendem fruta por aqui? Não. Eu vendo é pneu, tu não tá vendo não. Com licença, opa, vocês vendem carne por aqui? Não. Aqui a gente só vende bosta. Acorda, ela mesmo.